Le type de chambre. Tipos de quartos diferentes. Quais são as frases úteis? E a gente começa com o choque de realidades. Une chambre avec salle de bain. Peraí. Chambre é quarto. Que a gente já descobriu isso. Chambre é quarto. Une chambre avec salle de bain. Que é salle de bain? Une chambre avec salle de bain. Como é que eu posso ir no hotel? Falar do e lá tem hotel que tem quarto sem banheiro. Alessandra disse bem: salle de bain é o banheiro, mas mais especificamente, curiosidade para vocês, é que é um banheiro com sala de banho. Tipo, não se fala sala de banho em português, tá? Salle de bain é banheiro, mas é o banheiro onde se toma banho. Então, quando eu digo salle de bain, é um quarto que tem um banheiro. Peraí, vamos ver a próxima opção. sans douche sem chuveiro. Mas ó... ah, tá aí. É por isso que esses franceses não tomam banho mesmo. Todo mundo fala para mim que esses franceses não tomam banho. Eu chego no hotel não tem chuveiro no banheiro. Na verdade, vamos ser sinceros. Não é isso. Os franceses tomam banho. Alguns às vezes, muitos às vezes e alguns nunca. Enfim, os franceses tomam sim banho, mas os prédios são muito antigos e alguns dos prédios não tinham banheiro, de verdade. E por isso, pés muito antigos podem não ter um banheiro no quarto. E por isso, você precisa verificar se tem banheiro no quarto mesmo. E por isso vai ser tão importante você saber perguntar se no quarto tem banheiro, se no quarto tem chuveiro. Pior ainda, eu acho pior: une chambre sans toilette. Toilette é o banheiro privado de fazer xixi e popô. Cacá. Pipi e cacá. Então aqui em cima, é um quarto com banheiro completo, a gente poderia dizer. douche, é sem o chuveiro. Tem a privada, tem uma pia, mas não tem chuveiro. Il é, sem... é chuveiro. Il é toilette, toilette é banheiro, mas aí é no caso da privada. Sem toilette, sans toilette não tem Privada. In chambre avec douche é com chuveiro. In chambre avec toilette é com privada. In chambre avec salle de banque a gente já viu que a primeira opção é com banheiro completo. Qual você escolhe? In <laughs> chambre à un lit um quarto com uma cama a un lit in chambre à deux lits duas camas a grand lit grand lit é uma cama de casal. Un litre suplementaire. Essa daí é boa para mim, que tenho um filho. Que não quero que meu filho fique dormindo no meio da minha cama, porque é um saco, né? Criança no meio da cama. Se você é criança, aprenda não. Vá dormir com seu pai e com sua mãe no meio da cama, que é muito desagradável. Tô brincando. É bom, mas é ruim, né? É o famoso bom, mas é ruim. Aí você pede un litre supplémentaire. Uma cama a mais. E você pode pedir dessa forma. Je voudrais... Un litre supplémentaire. Aprende aqui, esse je voudrais. Ele vai ser útil para você. Je voudrais un lit supplémentaire. Eu gostaria de uma cama a mais. Na hora que você está reservando lá o quarto, você também pode perguntar. est que je peux voir la chambre? na dúvida, bateu aquela dúvida. Ainda dá tempo de você procurar outro lugar. Você pode perguntar. est que je peux voir la chambre? Eu posso ver o quarto? est que je peux voir la chambre? E aí você pode comentar o que você acha. Les appréciations. Você pode falar, c'est trop cher, c'est trop petit, muito caro, muito barato, é, pequeno. É, c'est trop bruyant, c'est sale. Aí o Mauro está perguntando, como é que eu falo, se aceita pets? Vous acceptez les animaux? Você vai perguntar assim. Vous acceptez les animaux? Vous acceptez les animaux? Então, c'est trop cher, é muito caro. Cher significa caro. C'est trop petit, muito pequeno. C'est trop bruyant, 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 barulhento. Sale, sujo. Changement. Aí, você não gostou do quarto, não. Ou mudou alguma coisa. Você vai falar o quê? Je voudrais rester une nuit de plus. Aqui é se você gostou. Começou, gostou demais o hotel. Quer ficar uma noite a mais. Você vai chegar lá e falar, excusez-moi, je voudrais rester... Uma nuit de plus. Gostaria de ficar uma noite ou mais. Salle de bain, conferindo completo e toalete mais luxo, certo? certo. Salle de bain, vai ter tudo. Tá? No hotel, tá? Que é sala de banhos, tipo, que você tem para chuveiro ou banheira. Enfim, é bem completo. Chambre, restaurante, toalete. E se a pessoa sair do banheiro? Pois é, Simone. Aí ela vai no corredor. No corredor tem um banheiro para todos os quartos do corredor. Não é no corredor, é no corredor que tem o um banheiro, tá? <laughs> je voudrais rester de nuits, quero ficar duas noites. A gente usa muito esse je voudrais para pedir qualquer coisa, para pedir uma coisa que você queira, uma mudança, alguma coisa, por favor. Je voudrais changer de chambre, eu, preciso, eu queria mudar de quarto. Tá? Aí chegou a hora dos perrengues. Começou a dar tudo errado, começou a dar tudo errado. E aí, você precisa começar a conseguir se comunicar. Você vai precisar explicar o que está acontecendo. Vai lá na recepção e você vai explicar. Por exemplo, Excusez-moi, la douche ne marche pas. Lembra que a gente viu que douche é chuveiro? Então, se não está funcionando o chuveiro, você vai chegar lá e falar: La douche ne marche pas. Excusez-moi, la douche ne marche pas. O chuveiro não está funcionando. Aí você deixa a pessoa resolver, né? La televisión no telefone no marcha, climatizador no marcha, Le chauffage no marcha, Então, resumo dessas frases todas é sempre tem alguma coisa que não está funcionando. Curiosidade quem fala em espanhol. Quando a gente fala em espanhol, no significa que não funciona. Da mesma forma, quando eu falo ne marche pas, significa que não funciona a coisa, tá? Que o marche, marcha, significa caminhar, não caminha, não anda, não anda. Então, excusez-moi, la, la douche ne marche pas, o chuveiro não funciona, la televisão ne marche pas, a televisão não funciona, le telefone ne marche pas, o telefone não funciona, le climatizador ne marche pas. O ar condicionado não tá funcionando, le chauffage ne marche pas. O aquecimento não funciona. Então, descobriu essa expressão funciona para qualquer coisa que não funciona. Ça ne marche pas. <laughs> se você nem sabe o nome da coisa, cara, chega lá e fala assim, ó, ça ne marche pas. Ça ne marche pas. Ça ne marche pas. Tá tudo certo, você vai conseguir ser entendido, tá? Ça ne marche pas significa que não tá funcionando, não funciona. Mas eu posso passa mais e falar il n'y a pas d'eau Não tem água quente. Il n'y a pas d'eau chaude. Il n'y a pas d'eau Não tem água quente. Il n'y a pas de serviette. Às vezes acontece no hotel, você chega lá no quarto e falha no sistema, não tem toalha para você. Você vai falar il n'y a pas de serviette. Non, tem. Serviette, serviette, toile. Il n'y a pas de savon. Non tem sabão, ou o que quer que seja. E não tenha, você vai encontrar essa forma de dizer usando essa expressão. De led, s'il vous plaît. Continuando nos nossos perrengues de hotel. Inapado, papier, toilette. Aí ferrou-se. Imagina a situação. Você não tem banheiro no quarto. Aí o banheiro é no corredor. Chegou lá e não tem papel. Vixe, Maria. Daí ferrou. Mas ainda bem que você sabe perguntar. E aí você fala: Inapado, papier, toilette. Papier, toilette. Papel higiênico. Papier toilette. Il n'y a pas de papier toilette. Não tem papel higiênico. Excusez-moi, il n'y a pas de papier toilette dans ma chambre. Desculpa, não tem papel toilette, papel higiênico, no quarto. Outros perrengues que podem acontecer, menos graves. Gêlessez la clé dans ma chambre. É a chave do quarto, dentro do quarto. Quantas vezes isso acontece, né? J'ai laissé, eu deixei, j'ai laissé la clé chambre. Deixei a chave no quarto. J'ai oublié la clé no Outra forma de falar a mesma coisa. Eu esqueci a chave no quarto. Bom, vamos lá. Allez, de s'il vous plaît. Não chamava assim, essa parte. Eu esqueci de colocar o título. Você está saindo do hotel. Aí você vai falar, je voudrais faire le check-out, s'il vous plaît. fazer o check-out. Aí a pessoa vai perguntar: Quelle é votre chambre? Qual é o seu quarto? Quelle é votre chambre? Até aqui, espero que você tenha aprendido que chambre é quarto, tá? Viu lá o valor total. Aí você vai falar: Quelle é votre chambre? Qual é o seu quarto? Aí a pessoa deu a conta, deu errado a conta. Tá é ruim, tá é estranho. Aí você vai falar: Il y a erro dans la facture. Facture é a fatura, tipo fatura do cartão de crédito. Só que é a conta também, de um hotel, por exemplo. E aí, você vai explicar o que aconteceu. Je n'ai pas Eu não usei o telefone. Je n'ai pas pris de petit déjeuner. Eu não tomei café da manhã. Je n'ai pas pris le petit déjeuner. Je n'ai pas pris de boisson. Eu não peguei bebida. Expectativa versus realidade. Eu estou aqui fazendo uma aula com um monte de vocabulário. Você não tem obrigação nenhuma de saber tudo isso, nem de lembrar tudo isso. A sua obrigação é começar a alimentar a sua curiosidade sobre a língua. O que você precisa fazer para se familiarizar, para você inclusive, viabilizações e morar no Canadá, na França, onde quer que seja? Não é desistir, porque você é 100% capaz de falar francês. O que você precisa é começar a se familiarizar com o idioma. E para você se familiarizar com o idioma, você precisa ouvir mais o idioma. Você precisa perceber quando é parecido e quando é diferente. Ao invés de que quando é diferente você ficar... Aflito ou aflita, tipo, oh, meu Deus, não consigo. É usar o seu gatilho da curiosidade, ativar a curiosidade o tempo todo. Então você fala, nossa, que estranho. É assim? Pode até falar estranho, tá? Como fala, vaso sanitário está entupido. Les toilettes sont bouchées, bouchées, Monet, bouché meu nariz está entupido, et les toilettes sont bouchées, e o banheiro está entupido.